As centopeias, também conhecidas como quilópodes. Da classe Chilopoda, as lacraias estão inclusas na própria. Mundialmente são descritas mais de 3.000 espécies de centopeias, que podem chegar de 2 a 30 centímetros de comprimento. São encontradas nas maioria das vezes em locais úmidos, como rochas, troncos, cavernas, humus e dentro de domicílio. Se alimentam principalmente de vermes, caracóis, artrópodes e pequenos vertebrados. Mas podem se alimentar de matéria orgânica também, podendo viver 7 anos. Curioso, não?